Nothing more for you. Aqui no bar de Edgar e no flashback do DJ Nero, flashback solidário do Edgar e no programa Variedade, sempre bem com a vida pra você. Eu continuo aqui no bar do Edgar e hoje no flashback solidário. E como o flashback é solidário, o Marcelo é o responsável, né, pela igreja de São Gonçalo do Porto. Os alimentos que foram arrecadados aqui vai tudo lá pra paróquia, né, Marcelo? Isso mesmo, João. É uma ação muito bonita, onde nós da paróquia, na Pastoral da Caridade, assistimos 78 famílias e vem ajudar, né? Nesse momento onde todo mundo está precisando, é uma ação muito bonita que ajuda nós lá. Porque nós vivemos lá da doação, né? Verdade. Tudo é doação, então tudo é muito bem-vindo, João. Toda forma de doação é muito bem-vinda, né? E se a pessoa quiser doar um pouco mais? Tá assistindo a matéria agora, quer doar pro São Gonçalo do Porto lá. Como é que a pessoa faz, Marcelo? Pode estar indo lá na paróquia, direto na secretaria, fazendo a doação direto pra paróquia, que aí a paróquia nos repassa pra aquisição da cesta básica. Ou se a pessoa se sentir sensibilizada e quiser fazer a entrega de alimentos, pode levar diretamente na paróquia. Fica aberto o horário comercial de segunda a sábado. É isso aí, faça parte dessa paróquia maravilhosa, que é a paróquia São Gonçalo do Porto. Eu já fui, eu fiz minha primeira comunhão lá. Isso. Eu continuo aqui no Flashback Solidário, do grande Marcelo, pra você. Vereador Luiz Cláudio, deu uma passada, deu um giro pro Cuiabá, parou aqui pra curtir o Flashback de Janeiro, né, vereador? Claro, Flashback Solidário, hoje em especial, segunda edição, que vai doar os alimentos recebidos aqui pra paróquia São Gonçalo, da qual eu faço parte. Então não podia deixar de vir aqui, fazer minha doação e também participar dessa grande festa. Gente. Outra participação especialista, meu amigo das antigas, DJ Juliano. E Juliano, local bacana aqui, o Edgar, para um local intimista, pessoal mais à vontade, aqui o público selecionado para fazer um bom flashback. Rapaz, só vou falar uma coisa, o clima aqui tá gostosinho, ambiente diferenciado. E com certeza o principal, muita música boa com os melhores DJs, né? E agora você vai mandar agora aí, que hora, qual que é o seu horário aí? Você tem uma agenda grande, né? Era pra ser agora, né? Mas a gente respeita o horário de cada um e vamos que vamos, né? O importante é tocar uma música boa pra galera e a galera. E segurar o público até mais tarde, né? O principal, né? Que o DJ tem que saber segurar o público. Fala da sua live, que dia que é, como é que tá essa programação da sua live? Ah, todo domingão a gente tem um projeto aí, Canal da Música, em todas as redes sociais, Canal da Música Oficial, com dois L's no final. Só procurar aí, valeu? Muita coisa boa, anos 70, 80, 90, 2000, os melhores DJs de Mato Grosso e vários DJs do Brasil gravam set durante a semana e a gente sobe para o canal para vocês curtirem. Esse é o DJ Juliano, meu brother, eu continuo aqui, Flashback Solidário do Edgari. Para você. Eu continuo aqui, Flashback Solidário do DJ Nero aqui no Edgari. O cara toca pra caralho, esse aqui é bom, de verdade. DJ Anthony, tocando as melhores aí, DJ Anthony. Um local bacana, um local aconchegante aqui no Edgari, né? Local muito bacana, eu aconselho vocês virem pra cá. Quem tiver curtindo aí pra cidade, venha pro bar do Edgari. João, aqui é um lugar aconchegante. Pode vir curtir aqui que vocês não vão se arrepender. E um flashback da melhor qualidade, só com o povo selecionado. Só com o povo selecionado, João. Não tem... Só elite mesmo. É isso aí, grande DJ Anthony mandando todas aqui pra você, tamo junto. Meu amigo DJ Bruno, vou dar pra iluminação aqui. Bruno também tá com uma festa agora, flashback mês de junho. O DJ que toca realmente no vinil, né? Ao vivo, DJ Martins Espinosa, diretamente de Campo Grande.
comemorando meu aniversário lá na Lua Morena, dia 6 de julho, segunda edição do Flashback de Férias. Pega pessoal, vai para adquirir os ingressos, adquirir os convites, rede social. Ó, quando tiver mais próximo do evento, vai ter todas as redes sociais, né? Casa de Festa, Lua Morena. É isso aí, realização. DJ Bruno, quantos anos, Bruno, vai comemorar? 55. 55, 5.5. DJ Bruno trazendo DJ Marcos Espinosa. É pra bom, você, pra tamo você. Junto. Meu amigo Luiz Carlos B.A., além do excelente locutor, também tá com uma festa maravilhosa aí, né? Essa festa, o Flashback, é aquela que todo mundo vai, né, Luiz Carlos? Rosão, cara, satisfação falar com você. Mas aproveitar a oportunidade de fazer um convite dia 15 de junho, que é o nosso Flashback VIP. E hoje eu tô aqui curtindo o Flashback do Bar do Edgário, o Flashback Solidário, né, em que as pessoas, além de vir curtir uma boa música, trazem um quilo de alimento não perecível, uma coisa solidária. Então tá de parabéns à casa, parabéns à organização, DJ Nero e todo o pessoal que promoveram uma festa linda e maravilhosa. Eu tô aqui curtindo a festa e já fazendo o convite para que as pessoas possam curtir no dia 15. Que dia que é a sua festa e qual que é o local? Dia 15 de junho, na Cogrande, bairro Grande Terceiro. Flashback VIP. Para quem não sabe onde que é a Cogrande, fica ali no Grande Terceiro. Grande Terceiro, próximo da Unique Beira Rio. Porque o pessoal confunde Novo Terceiro, que era Miguel Sutil, e o Grande Terceiro, que é próximo da Beira Rio. É no Grande Terceiro, próximo ao Link Beira Rio. É isso aí, todo mundo lá na festa do Luiz Carlos B.A. E eu continuo aqui no Flashback Solidário de Janeiro, aqui no Edgari. Pra você. Eu continuo aqui. Variedade pra você. Rob Magrão, que daqui a pouco vai quebrar tudo ali também. Muito bacana aqui, Edgari, pra fazer um bom Flashback, né, Magrão? Com certeza. Eu, particularmente, que eu sou DJ residente da casa. Então, é um prazer enorme estar junto com o engenheiro aqui, fazendo o Flashback Solidário aqui, tá? Para ajudar, para fazer as pessoas que precisam, okay? E somar com essa parceria aqui, fazer o melhor Flashback, né? Pessoal, tem muito de falar que Flashback é música antiga, música do pessoal das antigas. Não, né? Porque a música ela é atemporal, né, Magrão? Toda época, todo tempo, todo ano, é ano de música boa. Por isso que a música permanece por tanto tempo assim, essas músicas que a gente tá curtindo aí, né? Não, com certeza. Porque o Flashback é tridimensional. O Flashback é uma... Acho que tem quem não curte. Então, independente de qualquer música que a gente faz, que a gente toca, faz uma história da pessoa, faz um filme na cabeça da pessoa. E nós, como DJ, estamos aqui para fazer o melhor para você. Então, para você que resgata, pode... Flashback é para todas as idades, para todo mundo curtir. E eu continuo aqui. Todo mundo sabe, hein? Rob Magrão, no Edgari, para você. Quem cantar mais alto vai ganhar o presente nosso. Passou pela viagem.